este ano é a presença do Rui Silva, atleta medalhado olímpico, um dos atletas sem dúvida mais conceituados do atletismo nacional e até mesmo mundial, e a Sara Moreira, uma das melhores atletas portuguesas da atualidade e sem dúvida uma esperança para o atletismo nacional. E achamos que este lote de atletas que aqui estão presentes, a Jéssica Augusto, a Ana Dulce Félix, o Luís Feiteiro e o Ricardo Ribas, entre outros que irão estar presentes, estes são os principais, irão ajudar à festa e irão ajudar o apimentar do homens contra mulheres. Esta prova, ao longo destes 5 anos, tem vindo a evoluir, tem vindo a crescer sustentadamente e acho que é um repto interessante, homens contra mulheres. Assisti várias vezes do lado de fora, este ano vou estar dentro e espero conseguir manter a vitória dos homens do ano passado. É com muito orgulho que estou cá e que este ano vou correr pela primeira vez. Esta disputa homens contra mulheres penso que vai ser um desafio muito interessante. Eu estou tranquila, a preparação está normal, portanto agora é chegar ao dia e dar o meu melhor com as minhas colegas para tentarmos ganhar aos homens. Este ano em particular sentimos uma grande pressão na procura, mesmo após termos anunciado formalmente que as inscrições tinham esgotado. Portanto, é um claro sinal da consolidação que a prova vai tendo, não só como uma prova de atletismo, mas também como uma grande festa dentro da cidade de Lisboa.